Qual a importância pedagógica de momentos como esse no dia a dia da escola? O Colégio Leonel Amorim, esse ano está completando 63 anos. E para nós, todos os anos, é tradição comemorar a nossas festinhas carnavalescas. Por quê? Sempre trazemos o lado dos valores, que são a solidariedade, a humildade, a união. Isso é importante para conosco. E as crianças, elas ficam muito eufóricas com esse dia. E nós, professores, abrilhantamos cada dia mais, porque isso é importante para conosco, para o ser humano e para a nossa sanidade mental. É bem legal, ainda mais porque eu sou nova aqui. Tá gostando? Tô. Imaginava que ia encontrar um momento como esse aqui na escola? Não. Como é que é participar do carnaval na tua escola? É muito legal porque a gente brinca, se diverte e a gente interage com as crianças também. É divertido. Divertido, legal. Por quê? Por quê? Por que que é divertido participar desses momentos na escola? Tá gostando? Tô. Imaginava que ia encontrar já hoje? Não. Como é que é brincar carnaval na escola com os amigos? É divertido.